Boa tarde Natal, boa tarde Rio Grande do Norte O meu dia rende é esta terça-feira, 30 de outubro Está chegando, boa tarde Mariana Vieira E Dinarte Assunção Muito boa tarde para você Bruno Giovanni Boa tarde Dinarte Assunção Boa tarde bem especial para você ouvinte Estava com saudades, vocês se comportaram? Sempre <laughs> Que bom Boa tarde Nota 10 Mariana, ouvinte e Bruno Ainda bem que você ainda sabia o endereço aqui da rádio Mariana <laughs> oh. Olha, os primeiros nomes da equipe econômica de Bolsonaro Devem ser anunciados ainda hoje Comissão de Justiça da Câmara aprova orçamento de 3 bilhões para Natal. Ministério Público e Polícia Civil investigam postagem de mãe que fantasiou filho de escravo. Olha, nós vamos bater aqui dois papos, né? Com a doutora Liziox Nóbregas, assim. Lizier, deve ser, Lizier Nóbrega, né? né? Ginecologista. E com o deputado federal Fábio Faria. É, você pode participar do programa aqui, meus amigos, tanto nos assistindo no YouTube, mandando seu comentário aí. Aliás, os comentários no YouTube são sensacionais, gente. É uma verdadeira guerra de canudos, viu, Mariana? Hum. Lá no YouTube, aqui da, no YouTube da 98 FM, durante o programa. Você pode nos acompanhar aí pela TV, no YouTube, pelo seu smartphone, pelo seu iPad, pelo seu tablet. Ou você pode também participar do programa mandando sua mensagem aqui para o Zap. Hum. O 99 212 2276, Zap Zap. Do programa Mais Bombado do Raio de Potiguar. Vou mandar um abraço aqui para o Fernando, lá da F Nunes. Você está com dificuldade de caixa na sua pequena, micro, média empresa, meu amigo? Quer agilizar? Quer antecipar seus recebíveis de forma rápida, sem burocracia e com a taxa de juros honesta? Procure imediatamente a F Nunes Spectrum. A F Nunes fica lá no CTC Torreal, CTC é ali na Mintas Barros, aqueles prédios bonitos. A F Nunes fica lá. Liga lá no 3201-5251. 3201 5251 e antecipa seus cheques e suas duplicatas com F Nunes Factory cruzes, lápides e túmulos são destruídos durante uma tentativa de furto em Jardim do seridó a galera não perdoa nada isso mesmo, vandalismo segundo a polícia militar aconteceu na madrugada desta segunda-feira Provavelmente numa tentativa frustrada de furtarem a caixa d'água do cemitério. Segundo cabo Jailton, do 6 Batalhão, pelo menos 10 túmulos foram depredados e o policial também acredita que pelo menos três pessoas devem ter tentado furtar. A caixa d'água. Já o Ibama, Mari, aprendeu oh. uma carga de madeira Estamos ilegal, daqui? que vinha do Pará. Para variar, a carga de madeira legal vinha do Pará, né? <laughs> vinha da, da cidade de Uruará, do sudoeste do Pará. O caminhão que transportava cerca de 23 metros cúbicos de madeira cerrada foi parado por agentes da Secretaria de Tributação que acionaram o Instituto Ambiental. A inspeção inicial apontou um valor estimado de 55 mil reais para a carga e acredita que a madeira possa ter sido Extraída de uma reserva indígena ou ambiental em Uruará. Mariana, o Halloween é uma festa tradicional americana que acontece há muitos e muitos anos. Né? É uma tradição em todas as escolas, comunidades e normalmente no dia das bruxas, que é o Halloween lá nos Estados Unidos, as crianças se vestem de monstros, de bruxos. É, as, as fantasias são as mais feias possíveis. Existe um verdadeiro. É, é uma, uma mobilização da sociedade americana no dia do Halloween. Os brasileiros que não valorizam suas culturas, não valorizam as nossas culturas, adoram importar coisas de fora, também começaram a fazer os Halloweens nas escolas aqui do Brasil. Não é? Tem tanta coisa que a gente podia fazer, tantas datas importantes, tantos personagens, nos no, nordestinos, por exemplo, mas enfim, começamos a importar o Halloween para o Brasil. Cada ano que passa, mais escolas vão fazendo Halloween, mais pais vão comprando fantasias, vão investindo em maquiagem, e os filhos estão saindo de casa, os verdadeiros monstros para as escolinhas do Halloween. Pois bem, uma moça aqui de Natal, o nome dela Sabrina Flor, resolveu fantasiar o filho. E fantasiou ele de escravo. Não é? Fantasiou ele de escravo. Teve uma infeliz ideia. Acho que ela em nenhum momento é, fez essa, esse paralelo. É, tirou essa medida de que aquilo não era uma, uma homenagem você fantasiar uma criança de escravo não tem homenagem disso a escravidão ela é, uma, ela é um período negro do Brasil e mesmo a gente tendo se libertado disso há mais de 200 anos, Marina, quase 200 anos isso é uma coisa que nos persegue até hoje né? de vez em quando o Ministério do Trabalho encontra trabalho escravo de vez em quando nós assistimos pessoas em trabalho escravo Ou sendo escravizada pelo Brasil afora isso é, isso é um momento negro É um momento que a gente tenta apagar da nossa história Mas ela teve a A ideia de fantasiar o filho dela Que não tem nada a ver com Halloween A escravidão E mandar para a escola o filho dela Fantasiado no dia de ontem né? E isso causou Causou quando a criança chegou na escola Porque não é a fantasia em si e antes de vocês que, está, que estão nos escutando tirarem, fazerem juízo de valor, aguardem até o final do meu comentário. Então, não é a fantasia em si, mas além de ter fantasiado de escravo, é o narcisismo de você chegar à perfeição da fantasia de você desenhar no corpo da criança as marcas de chicotes, as unhas, acorrentar e mandar uma criança, que eu não sei a idade, para a escola dessa nove. forma nove anos de idade, para essa escola. Isso é um erro, Mariana. E ela, com certeza, de Dinarte, não colocou na balança o quanto isso poderia prejudicar não só ela, mas ao filho dela, o ambiente da escola. Agora, o que não é concebível também são as pessoas perfeitas. Nós estamos vivendo um mundo de pessoas perfeitas. Ninguém erra, ninguém faz uma avaliação, ninguém olha para dentro de casa. Todo mundo hoje é com checho. Checho, para quem não sabe o que é na minha época era um paralepípedo que você jogava nos cantos. Todo mundo hoje é armado. Ninguém pode hoje dar um, um espirro dentro de um ônibus, dentro de um avião que é recriminado. Todo mundo só faz coisa certa hoje em dia, é impressionante como ninguém erra. E tem sido um uma égua por aí que dentro de casa tem ladrão, tem corrupto, tem todo mundo. E vê o um erro dessa criatura como se fosse o mais abominável do mundo. Como se essa moça tivesse matado e tivesse mandado cometer um crime bárbaro. Porque fantasiou, errou. Errou. Não teve sensibilidade. Entendeu? E mandou o filho fantasiar de escravo. Mas daí, a sociedade achar que ela virou bandido por causa disso. Que será perseguida por causa disso é demais. Eu não posso concordar com isso. Uma coisa é o erro dela. Uma coisa é o personagem desmedido. Do filho. Ponto? Isso deve servir de lição não só para ela, mas para muita gente que gosta de causar. Mas, outra coisa, é o mundo politicamente correto que nós estamos vivendo. Eu cometo erros todos os dias. Eu, eu Talvez eu sou uma das pessoas que eu conheço é que eu cometa mais erros. Mas as pessoas só têm gente perfeita, meu Deus. Ninguém tem ninguém que errou dentro de casa. Ninguém, tem, ninguém comete erro nenhum. Será que você nunca disse uma coisa que não deveria fazer? entendeu? Será que você nunca se comportou de uma forma que não deveria ter se comportado? Será que você nunca teve uma ação que mereceu reflexão e um pedido de desculpa? Mas não, a moça virou uma bandida, virou uma criminosa, virou notícia nacional, virou notícia em todos os portais, apagou aí as redes sociais dela, está sendo cassada. O Ministério Público abriu um procedimento, a Polícia Civil vai investigar e a bandidagem está matando. E os políticos estão roubando. Mas a moça é culpada por tudo do Brasil. Ela e Bolsonaro a partir de ontem, é culpado por tudo, na Mariana. Mariana, menos eu acho, sabe BG, eu, eu acho que não é para tanto essa perseguição também, mas eu acho que faltou um pedido de desculpa, de fato, oficial, não né? um pedido de desculpa oficial que me deixou mais horrorizado também, foram os comentários parabenizando pela fantasia. Até acredito que faltou noção, assim, acredito que ela não não fez por maldade, eu quero crer, e eu creio mesmo no, no ser humano. Até porque eu tive informações de quando a criança chegou lá na escola, os, a, os alunos também é, levaram, os amigos também é, brincaram normalmente com ele. Ele não foi discriminado naquele momento, não. Tudo começou, a discriminação começou, a movimentação começou é, a partir da postagem da mãe do garoto. Mas acho que todo mundo. Guarda em si algum tipo de preconceito. Isso é verdade. Eu não posso dizer que eu estou imune a isso. Você não pode dizer que você está imune a isso. Dinarte não pode dizer que está imune a isso. Todo mundo guarda dentro de si algum tipo de preconceito. Todos nós temos muito que aprender com essa lição dessa senhora. Uma... Acho que ela precisava se pedir desculpas, mas o que é principal, assim, para a gente refletir, é que a gente não, não, não se torne juízes de internet, sabe? Apontando o dedo para um e pra outro e se esquecendo da gente mesmo. Aquela história, né? Quando eu aponto um dedo pra você lembre-se que tem aí quatro dedos apontando pra mim. Só para finalizar meu comentário, é, ontem eu até postei nas minhas redes sociais achando que eu estou vivendo num mundo que é virtual eu disse, eu acho que eu estou vivendo ah, nas séries da, da Netflix, porque com o atentado a Bolsonaro, com a facada de Bolsonaro, eu achava que eu estava em scandal com excesso de fake news em Black Mirror, e agora com essa cena assim, parece muito com o que eu vi no primeiro, na primeira temporada de, de Cara Gente Branca então, pelo amor de Deus, me salvem desse mundo real. A escola soltou a nota na, de, de Assunção, Asunção, antes você fazer seu comentário soltou uma nota lamentando a, dizendo que a criação da, da fantasia é da cabeça de cada pai e de cada mãe, e lamentou é, a homenagem a um período negro que nós tivemos no Brasil é, uma das características das redes sociais é que ela encoraja uma legião de covardes. Há muitas pessoas que só têm coragem sentadas no sofá e com o um smartphone na mão, e aí temos que considerar também ainda o potencial que as redes têm de empoderar uma legião de burros, como já disse Humberto é, Eco, tem preguiça de pensar. A atitude da, da moça a Sabrina Flor é completamente repreensível. Eu senti um, uma, uma coisa ruim quando eu vi as imagens, é, inclusive as costas da criança com a reprodução da chicotada. É uma coisa realmente lamentável, mas eu não deixo de observar, eu abordei isso naquele artigo, as duas pesquisas, né? 97% das pessoas não se acham preconceituosas, quer dizer, dizem que há racismo no Brasil, mas... É, 73 não se vêem como racismo. Como é que como é que pode se conceber isso? A maioria acha que existe racismo, mas também diz que não não o pratica. E aí temos que, que refletir. Eu não concordo com linchamento é, virtual, qualquer tipo de linchamento. A moça errou, deve ser punida assim. Não, não acho que a, a apuração do MP e Polícia Civil são exageradas. É preciso que haja uma, uma reação na mesma medida até para que se fique claro que não é mais tolerável esse tipo de pensamento nos dias de hoje. Você pode pensar e ficar com isso para si. Publicar isso em um tom festivo, é realmente de se considerar que tenha que pagar as consequências. Isso não, não quer dizer que deva haver mais ou menos justiça porque tem bandido matando, não é porque há bandido matando que um crime de racismo deve passar impune. Não, eu não diminuí aqui o erro dela, que fique bem claro aqui, em nenhum momento eu diminuí, Ela, ela foi infeliz, as imagens são chocantes quando você vê as fotos, dá um asco em você, porque a reprodução é de uma perfeição tal que dá um asco. Ela não teve a humildade de, no momento que isso ganhou polêmica, que começou a rodar, ela não teve a humildade de fazer uma meia-culpa. Pelo contrário, ela de, em algum momento, Mariana ia pagar até 10 nenhum, dizendo que precisavam ler os livros de história no Brasil. Isso é um fato. Ninguém... Ela disse que não, não houve é, escravidão no Brasil. É, ela teve foi, ela, foi, ela, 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 ela foi irônica. Isso irônica. é um ponto. Isso é um ponto. Não está em avaliação. E que ela pague apenas por esse erro. O outro ponto é o lixamento moral, e são as pessoas perfeitas que tem na sociedade hoje, não tem ninguém que erra, é todo mundo um perfeito, e crucificaram a moça como ela fosse uma bandida que vivesse matando. É nesse paralelo que eu faço. Né? Que ela paga pelo erro dela. Não mais do que isso. Não mais do que isso. É, e você fala em preconceito, e as pessoas que comentam de quando você vai ver os comentários, muitos são preconceituosos. Isso. As pessoas que estão criticando o, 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 o ato dela. Comentam carregados de preconceitos. É. É. Que, deveriam que deveriam matá-la, que deveriam colocar entendeu? ela no... é uma, Olha, o Brasil tá uma, é uma disposição, Bruno, não né? Esperar sempre um deslize do outro para tirar uma pedra. Hum. Bora lá. É, só um chantinho, a BG, porque eu não vi, mas o novo traz aqui dizendo que a mãe da criança fez uma nova postagem. Vocês viram pedindo desculpa algumas eu vi, horas depois? Eu, eu, eu vi, realmente não vi. O blog do BG reproduziu e, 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 e disse que ela, antes de apagar as redes, fez um pedido de desculpa. Uhum. Ela não apagou é? as redes, foi isso? Eu procurei e, e não existe mais. Né? Procurei e não existe mais. E aí, você sabe, né? o Brasil virou essa queda de braço constante política. Então, parece que ela era adepta de Bolsonaro, Mariana. E aí já fazem um link da ação dela de mandar o filho escravo já com a questão política. Olha, é... ninguém sabe o que é pior. Viu? Comissão de Justiça da Câmara aprova orçamento de 3 bilhões para Natal. É isso mesmo, a CCJ da Câmara Municipal de Natal se reuniu ontem e aprovou à unanimidade o projeto de lei orçamentária anual no valor de aproximadamente 3 bilhões para 2019. Gente, não quer dizer que esse vai ser o valor disponível para a Prefeitura gastar é o Bel Prazer, mas é o quanto a máquina pública municipal deverá custar no próximo ano. Deixa eu colocar em ordem aqui os comentários, desde domingo que eu sou cobrado, domingo realmente foram muitos comentários, ontem também. Deixa eu abraçar aqui meu amigo Daniel Freire, deixa eu abraçar o Carlinho Basto. Deixa eu a toda a galera lá da Saline Turismo. Grande Mirandinha, concordo com você, BG. Há muito estrangeirismo mesmo no Brasil. Quanto ao episódio, foi sim feliz. Todavia, há um excesso de mimimi e vitimismo. Conheço sua mãe e posso afirmar que trata-se de uma pessoa boa. Eu também conheço e trata-se de uma pessoa boa. E Miranda conclui: quem nunca errou que atira a primeira pedra. O advogado Sebastião Leite, BG, cirusco, seu comentário. Cirúrgico o artigo de Dinarte Assunção no blog do BG, como sempre. E tudo tem dois lados. Vamos dar a chance também dessa moça se pronunciar. Um abraço, Sebastião Leite. BG, boa tarde para vocês. Programa show de bola sempre, hein? Tô ligado. Mari, você fez falta, viu? Beijo a todos do tio Davis. Olha aí, Obrigada, Mariana. Tio Davis. Boa tarde, BG. Manda um alô pra Assiste Taxista de Nova Cruz. Assiste Taxista de Nova Cruz. Um grande abraço. A mãe dessa criança expôs o filho, e pior, a repercussão foi nacional. Mariana, concordo com você. A mãe devia, um, devia fazer um pedido de desculpas ao colégio. Sei que não merece esse tipo de especulação. Trata-se de uma instituição de ensino sério que combate e abomina todo e qualquer tipo de discriminação. Mensagem de Camila: estão culpando o colégio? Ah, é, eu já, já é recidente o colégio, né? Porque já passou por aquele tipo de situação com um professor que foi julgado em sala de aula. É, pais é, de o que, que votariam em Bolsonaro, que era a favor do Bolsonaro. Mas o colégio acho. tem tomado as medidas pertinentes mas sabe é, o que Eu que... acho que sim, está se, profa... tá se profissionalizando em emitir nota para a o, o colégio não Mas sabe tem o que é que acontece? É, ponto... Fim de rico é um problema grande. Hum. Os pais hoje estão sem limites. Hoje todo mundo fica passando cabeça em mão de filho, com medo de dar uma brigada, com medo de dar uma palmada, e estão passando e cada vez mais as crianças fazendo o que querem. E os pais virando refém dessa situação. Entendeu? Os exemplos têm que sair de dentro de casa. A escola não é para educar, não. a escola é para complementar. O berço é dentro de casa. E estão transferindo essa responsabilidade. E aí, devido ao poder econômico e devido à situação de insegurança que nós vivemos no Brasil e em Natal. É motorista para deixar, é motorista para pegar, é roupa boa, é roupa de marca, não tem limite de valores. E as crianças vão perdendo referencial. Uhum. Quem é que brinca de biloca hoje em dia? Quem é que joga bola na rua? Quem é que solta pipa? Quem é que solta uma bomba bujão? Só presos em seu condomínio, seus condomínios, né? Entendeu? Então. Tudo está se invertendo. Nós estamos virando o um Brasil um país de coisas invertidas. Aí a, criança, a escola não tem culpa. A, a Marília Matos está comentando aqui, dizendo que ela realmente excluiu a conta, mas está com outra conta. Aí ela passa com a outra conta que não interessa aqui para o nosso ouvinte. Ah, lamentável o caso. Ela está dizendo vocês três estão de, de parabéns. Concordo 200% com o que Bruno falou. Adoro o programa. Obrigada, Marília. Um beijo. <laughs> BG, o seu comentário foi excelente, Ivanaldo. Obrigado, Ivanaldo. BG, mais amor e menos ódio. Ana Karina. BG, parabéns pelo seu comentário. Fazia tempo que não ouvia palavras tão verdadeiras. É a Deilto da Geleia. Obrigado por abordar o tema de uma forma tão séria, BG. Esse programa é maravilhoso. Parabéns, Camila. Bancada Show. Gostei da camisa, Fábio Neves. É, nós estamos hoje, todo mundo aqui vestido com a camisa da campanha da Assembleia do Autismo. Entenda o ritmo de cada um. Respeite o autismo. Essa é uma campanha. Aliás, parabéns a Marília Rocha e a Assembleia Legislativa por mais uma vez... Ter a sensibilidade de fazer uma campanha que vai de frente a problemas graves que nós temos na sociedade, inclusive de preconceitos. Também. É? BG, parabéns aqui, Ronaldo, parabéns pelo comentário. Eu gosto de você, BG, que você tem coragem de falar. Valeu, Maxwell. Daniel Freire pergunta: se não estivessem comemorando o Halloween se o Dido Folclore e o menino fosse Saci Pereira, mas com as marcas de imitação de, cicatri de cicatrizes, teríamos a mesma repercussão. Aí era em outro contexto, né, minha gente? É em outro contexto. É. Valeu. Vamos fazer o seguinte... São 12 horas e 20 minutos... Vamos chamar o intervalo... E a gente volta já! Estamos aqui para desejar a vocês... Uma boa prova... Agora é só... Fazer aquilo que foi visto em sala de aula... Tranquilidade... Que vai dar tudo certo! Olha... Como dica para vocês... É, lembrando que o vestibular, dentro de alguns assuntos de geografia, né? ele sempre, todo ano, tem uma questãozinha com é o mercado de população, sempre lembrando da estrutura etária, o crescimento da população idosa, provocando dessa forma uma sobrecarga sobre a previdência social. Lembrar dos processos migratórios, né? nós temos recentemente aquela grande migração de venezuelanos para o Brasil. Lembrando que em outro Enem. Já tivemos um trabalho em cima da redação feito com migrações. Então, são assuntos que todo ano estão na prova do Enem. Professor Adonis, disciplina de geografia. Se você procura internet de qualidade, com tecnologia de fibra ótica e planos especiais para você e sua empresa, fale com a Cortez Online. Há 13 anos no mercado com suporte telefônico 24 horas. E agora com certificação ISO 9001. Siga Somos Cortês Online ou ligue 32736000 para conhecer nossos planos. Se bateu aquela fome, pegue logo o smartphone. Se você quer Fast Food Online, basta acessar o site. Seja eu -te, meu menu é feito pra você. O aplicativo mais gostoso que existe. Meu Menu, é puro prazer. Chegou Meu Menu, o seu aplicativo delivery. Clicou, pediu, chegou. Baixe agora mesmo na Apple Store, Google Play ou acesse meumenu.net. O aplicativo que dá água na boca. Eu... Eugênio Café. A pureza, o sabor... E o prazer do café gourmet de Natal. Uma experiência arrebatadora para os seus sentidos. Dos grãos selecionados, da mais alta qualidade, a torrefação perfeita. Uma variedade de sabores incomparáveis que vão seduzir seu paladar. Eugênio Café. A cada xícara, uma nova experiência. Eugênio Café. Hum, tomai todos. noventa e oito doze horas e vinte e cinco e estamos de volta aqui com o meu dia rindo desta terça-feira gente Final do ano tá chegando, e todo final de ano você dá uma arrumada na sua casa, né? não Principalmente se for casa de praia, casa de veraneio, né? Você dá uma guaribada, vem uma DSCC aí. E na lampadinha você encontra tudo que precisa, hein? Para ajeitar a sua casa, para dar um banho de loja, para fazer uma reforma grande. Tudo que você precisa você encontra na lampadinha. Tem variedade, qualidade. E o menor preço, inclusive, em tintas. É. Além de ser campeã em material para iluminação. Deixa a tua casa linda, clara e com muitas cores renovadas, gente. São sete unidades a lampadinha, sempre tem uma pertinho de você de segunda a sábado a partir das sete horas da manhã e aos sábados também sendo que no sábado as unidade, a unidade de Candelária fica aberta até as quinze horas Mariana, uma é. mensagem bacana aqui da, da Emanuel para mim BG, gostei tanto do seu comentário que refleti e eu mesmo preciso pedir desculpa, porque eu julguei essa moça muito fortemente, pois valeu Manuela é. que todos façam essa reflexão afinal parabéns de parabéns pelo reconhecimento, afinal né? de contas nem eu, nem Mariana, nem Nath nenhum que nos escuta Aqui são as réguas do mundo, né Mariana? Não, de jeito nenhum. É, só a, a, se Jesus ordenar. alguns detalhes das, das votações do, do Rio Grande do Norte. É, você trouxe aí o print agora que eu vi, né? 90,25% 90, é isso? E pilões. Em, em pilões. Em pilões, onde a, a candidata do PT, Fátima Bezerra, teve essa, essa, essa votação expressiva. É, eu reparei, tem uma coisa que eu tinha observado ainda ontem à noite... Que nas, nas 154 cidades tem um mapa da Folha de São Paulo, que mostra o Rio Grande do Norte, e aí a, a, os municípios são pintados de acordo com a proporção da votação. Do percentual? É. Quanto maior, mais vermelho, quanto menor, vai ali para o tom de rosa, e no caso do. Ex-prefeito de Natal, a cor variava de cinza a azul. Quanto mais votos tinha. E, o ex-prefeito Carlos Eduardo só venceu em 13 municípios. Em 13 municípios. Do 167. O Jair Bolsonaro só venceu em três municípios no Rio Grande do Norte. Perdeu em 164. Na região do Seridó, só para vocês terem ideia, a maioria de fato em Bezerra sobre Carlos Eduardo foi de 52 mil votos. Em 60% dos municípios que ela venceu, de os índices foram superiores a 60% dos votos válidos. Isso. Não é? A maioria dos prefeitos de Natal foi de 90 mil votos. Em Mossoró ele perdeu por, se não me engano, foi 13 mil votos. É, Fatabizeteve. Aumentou a maioria do primeiro para o segundo turno, é, inclusive. É a, a, em pau dos ferros, em Assu foi 13, foi 18 mil votos de maioria de Natal. 18 mil votos de maioria. Em Assu Então, assim, tirando o Natal. É, é, aqui na Grande Natal a gente podia até depois fazer o levantamento para publicar isso aqui amanhã, divulgar. Mas foi uma, superior, uma superioridade muito violenta. Na Grande Natal, a, o ex-prefeito venceu em Natal e em Parnamirim. Ele Nos demais oito municípios, municípios Fátima Bezerra venceu em todos. Seramirim parece que foi 18 a 4 mil. Em Seramirim ela teve 73%. Se não parece me que ela teve 18 mil e o ex-prefeito teve 4 mil votos. Vamos ver. É? Ver. Então, assim, são, o Seridó só perdeu no município de Narte por 0,20. Em Santana de Seridó, foi o único município que Fato na Bezerra perdeu para Carlos Eduardo, e, se eu não me engano, parece que por 0,20. Oh, é isso mesmo. Em Sierra Mirinha, ela teve 73,58% dos votos. Foi 28.740 votos contra 10.320. 18 mil votos em maioria. Acertei na maioria e aí nos votos, né? Olha, é. A CEMOV vai lançar uma nova licitação para recapeamento da Hermes e da Salgado Filho. É uma das maiores lambanças que eu conheci desde que eu moro aqui nessa cidade. Recapearam um lá todinho da pista e o outro está todo de fuleira. Buraco, rachado. E aí é porque, segundo a nota da, da CEMOV ontem, porque a construtora que estava fazendo o recapeamento pediu uma recapitação. Repactuação dos preços, queria aumentar os preços, a Semove não concordou e a construtora entregou, não fez o serviço. É, aí... E aí vai fazer uma nova licitação, Mariana. Exato. Aí a, a Semov teve que é, reincidir o contrato. Inicialmente, o serviço de recapeamento das Avenidas Hermes da Fonseca e Salgado Filho foram orçados em cerca de 3 milhões de reais, mas com a interrupção da obra, a expectativa é de um acréscimo aí de pelo menos 1%. Olha, o novo ministro da Casa Civil, o deputado Unix Lorezone afirmou que os primeiros nomes que trabalharão na equipe econômica do presidente eleito, Jair Bolsonaro, devem ser apresentados a partir de hoje. Ele não deixou claro se esses nomes devem atuar apenas na transição ou se já serão anunciados para, para ocupar cargos no próximo governo o núcleo militar de Narta entregou uma lista com 25 nomes para a transição do governo Temer para a transição do governo Temer para o governo Bolsonaro né? eles poderão ser até 50 nomes que a presidência da república é, estabeleceu já é uma coisa estabelecida desde antes, o, o presidente eleito pode indicar até 50 nomes para participar da transição, eles despacham no Centro Cultural Banco do Brasil todos eles passarão serão nomeados como cargos comissionados a, da presidência da república e eles têm 60 dias para fazer a transição de um governo para o outro e a presidência da república coloca à disposição desse pessoal toda a estrutura desde a questão da internet smartphones, smartphone, tablets e computadores a, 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 os militares que são ligados a Bolsonaro entregaram uma relação já com 25 dos 50 nomes para o para a transição que tem na coordenação o general, o general da reserva Augusto Heleno e o general Oswaldo Ferreira de Narte. 25 nomes que presumo que são militares. Não, não não não, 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 todos, são não todos são militares. Vários nomes são de fora. Eu o torço... grupo de Brasília que foi chamado. O grupo de Brasília. Eu torço para que, é, até pela, hist pela <laughs> história do general Augusto Heleno e do Eduardo Vilas Boas, eles que são do mesmo grupo, Evidentemente deve refletir o pensamento dele, já vai ser o nome de bom senso. Tomara que sejam acolhidos. General Lendo que será o ministro da, da, da Defesa, né? Será o ministro da Defesa do futuro governo Bolsonaro. O astronauta Marcos Pontes será o ministro das ciências. Inclusive, ele confirmou e agora há pouco no Globo. É, no Globo. O Paulo o, o Ipiranga, como é o nome? O Paulo Guedes será o ministro o da Guedes. Economia. O Paulo Guedes foi tão mal educado ontem. O Onyx Lorenzoni será o ministro do Gabinete Civil, né? o chefe da Casa Civil, um dos mais importantes, porque toda articulação política será feita por ele. De e os novos nomes, o Bolsonaro disse que não tem pressa, será anunciado devagar. É? O importante é indicar uma equipe competente e técnica. Mas nem tudo são flores, porque ele já vai começar o ano com perda de arrecadação. Não é? É, há, há também a especulação do juiz Sérgio Moro, né? o minist Ministério da Justiça ou para o Supremo e também da Helena Calmon, pelo Ministério da Justiça. Né? Ele deu três entrevistas ontem. A primeira a Record, depois a USBT e depois a Rede Globo de televisão. Que mais uma vez, o jornalismo da Globo, podendo pegar o presidente eleito, perguntar o, quais são as demandas prioritárias, quais serão os primeiros passos que ele vai fazer com o presidente, quem serão os ministros. Lá vai Bona e Renata perguntar de coisas passadas e que já tinham sido perguntadas a ele. Como questão de kit gay, de maioridade. Quer dizer, parecia que estava entrevistando o o candidato novamente. Mas quem tocou desculpe, no kit pelo que tocou, foi ele. Agora. Foi, foi ele. Eu A impressão que eu tive foi essa. E. Ele, ele foi infeliz, eu achei, quando ele se relacionou à Folha de São Paulo. Porque você pode concordar ou não com a linha editorial de qualquer veículo de comunicação. Mas você querer que o veículo acabe, você falar em rede nacional, numa maior audiência que tem, que verba pública não vai de NAT. Como forma de asfixiar o veículo. Ele foi, ele foi infeliz. Ele foi infeliz. É um pensamento completamente... Reflete, não é nenhuma surpresa não, Bolsonaro um dia faz um discurso de pacificação no outro faz o que ele fez ontem contra a Folha de São Paulo inclusive é, vou até ampliar a minha a minha assinatura na, na, na Folha porque me parece que tanto mais ele bata mais necessário é apoiar porque é, é inacreditável que um presidente da República ele não é mais candidato já era grave um candidato à presidência se comportar como ele... Ele se comporta como um comentador da página do, do Facebook do MBL, sabe? Isso não é comportamento de um presidente. O que ele faz é inaceitável. E o que me causa ainda mais espanto é ver jornalistas concordando com a postura dele. Eu, é pau, é pedra, Eu é o fim do caminho. Eu não posso aceitar. Eu acho que nós passamos dessa fase há muito tempo de... Seja governador do Rio Grande do Norte, prefeito da capital, presidente da República, quem quer que seja, tentar asfixiar um veículo de comunicação por causa do poder que a pessoa detém no momento. Né? Tudo, por... tudo isso aqui é passageiro. E você deve lembrar que, se o veículo foi irresponsável, se o veículo foi inconsequente, se o veículo praticou jornalismo mentiroso ou com interesses ocusos que traga prejuízo sem fundamentação na realidade, você tem a justiça para resolver isso. Você tem a justiça para resolver isso. Meta no cacete. Tire tudo que puder do veículo. Acabe com o jornalista publicamente. Mas você não tem o direito de usar o seu poder para tentar asfixiar quem quer que seja. Até porque vale lembrar que o recurso que é destinado aos meios de comunicação, o recurso não é do Bolsonaro, o recurso é do povo, é o dinheiro do e, povo. E, e são distribuídos, Marela, por critérios técnicos. Exato, é, alcance, um de critério. alcance de audiência. Não é assim, eu vou tirar aqui, eu vou botar ali, né? Mas só para lembrar, a Folha já, já passou isso, né? Os governos passarão e a Folha passarinho, porque esse é o papel dela, é o jornal mais relevante do país, na minha opinião. É, opinião mais aleijado. O único que permite críticas a si mesma dentro das suas folhas nem outro faz. Estadão não faz isso. O Globo não faz isso. Um jornal dessa envergadura é necessário. Para mim o Globo é o pior dos três. Eu gosto mais do Estadão depois da Folha e por último é o Globo. Aliás é o que eu menos vejo. E aí ele foi bem fato ao dizer para encerrar. Ele foi bem fato ao dizer no Brasil de Bolsonaro isso não vai acontecer. Agora, mais uma vez, também é, ele disse que faz meia culpa do que fala, né? Mas ele tem que se lembrar agora que ele é o presidente é... da República e não é porque está no calor humano ou na, na, empolgado vai dizer que vai terminar isso ou aquilo, enfim. Aí, ontem de novo, ele fez uma meia-culpa na declaração que ele deu no domingo, lá, no dia é, das movimentações exato. da Paulista, que né? Foi. Neide que Contagiante está é. aqui, perdão. Não Neide não, de Contagiante? É. No YouTube, nos comentários. É, Neide ah, é uma das nossas telespectadoras e ouvintes. Ela assina como Neide Contagiante. Então, um abraço para Neide Contagiante. E aí, o pessoal está metendo pau em você, claro, e ela diz: BG, puxa saco, você votou nele. Ai, Eu votei em Bolsonaro. É, ele fez uma meia-culpa dizendo que tinha sido um momento, um, um discurso muito acalorado. E tudo mais. Achei digno também dele ele fazer essa meia-culpa. O Bolsonaro, isso aí, há de se reconhecer. Oh, Agora, dono. eu acho que ele deveria é, adotar o sistema americano de, de atender a imprensa e de comunicação. Eu vi uma observação muito interessante do jornalista Augusto Nunes que ele deveria ter um porta-voz para as já é coisas, Nunes do dia, o porta dele. coisas do dia a dia. Então eu acho que ele quer se nomear, né? Então é. ele quer se nomear. Não, foi é. essa, era essa a sugestão. De certa forma, é, no pingo dos é. Sobre dias, o doutor né? É, deixa eu só concluir, beija, bem rapidinho. É, ele deveria adotar esse sistema de porta-voz para as notícias do varejo e quando houver necessidade de realmente uma declaração de um presidente, é, aí sim faria um pronunciamento ah. e uma coletiva muito bem direcionada. Eu acho que é mais ou menos por aí. Deixa porque realmente ele... Comunicação não é área? dele. Deixa eu mandar um abraço para o vereador e vereadora Dani, Dani e toda a família de Marina que escutaram a apuração aqui com, com a, o som de um carro na Ai, rua. Ai, que legal. A gente ligado <laughs> na apuração aqui. Valeu, rapaz. Obrigado pelo cara eu sentado nas calçadas Bom, e nos escutando. Uma curiosidade do nosso estado, eu tô vendo aqui agora, foi o, o segundo estado onde foi menor o índice de abstenção. E aí dá a dimensão de que o Porto decidiu entrar na disputa do governo do estado, porque enquanto em todas as demais unidades da federação, inclusive no país, a abstenção foi acima de 22%, aqui no Rio Grande do Norte foi de 18.14. É a foi qual? Quem? Foi. Que foi Santa Santa Catarina. O Olavo Fernandes pergunta se é verdade que o ministro que o senador José Agrippina é cotado como ministro. Não é verdade? E a possibilidade do senador José Gripini virar ministro de Bolsonaro é zero. A não ser que Bolsonaro se. Con... se de... Se, de... De... se desgastar, né? Não, e que... vai de contra com tudo que ele defendeu é. na campanha. Não é? é? Então, acho que a possibilidade é zero do, do, do senador José Gripini se tornar ministro. É... Deixa eu abraçar aqui o... a Débora. Abraçar aqui o Lucas, estou me sintonizado. É... Valeu, Ronaldo. Obrigado pelo carinho. E para finalizar com a questão do Dr Sérgio Muro. O, o Bolsonaro ele já disse que o Dr Sérgio Muro vai ser o que quiser, literalmente é isso, que ele pode ser indicado para o STF daqui a dois anos e que, que ele poderá ser, inclusive, ministro da, da Justiça agora, se assim o desejar. Eu acredito que o Dr Sérgio Muro não irá fazer isso, Mariana. Pelo contrário. Ele não vai para ministério nenhum da Justiça. Ele até disse para pessoas próximas que poderia até aceitar um convite desse. Como forma de resguardar a população brasileira, dizer que isso vai ser um governo democrático, uhum. onde serão respeitados todos os direitos, que por esse lado seria muito importante. Mas eu não acredito que o doutor Sérgio Moro deixe, deixe as sentenças da Operação Lava Jato, que deverá sair em cadeia até metade do ano que vem, inclusive a que envolve Lula, no caso do Cid de Atibaia, eu não acredito que ele para fazer parte de um governo político já a indicação dele dele para o STF não tenho dúvida que ele também aceitaria Por quê? porque o STF Mariana Dinarte quem nos ouve nos assiste aqui no YouTube ele é uma corte que só é indicado pistolão uhum. só são indicados quem são das, das altas cortes jurídicas ou quem tem quem tem uma uma, uma um caminhar é, no meio político nas cortes e o doutor Sérgio Moro de fato de fato Mariana seria uma nomeação vindo dos anseios populares. Seria um ministro mais ligado com os anseios populares do que propriamente com a classe política. E existe uma necessidade de uma renovação no STF dessa forma. Porque os ministros que estão lá e onde que vem se aposenta o doutor Sérgio, Celso em 2020, ele foi indicado ainda no governo de Sarney. O Marco Aurélio Mello foi indicado no governo Colo tem ainda do governo Fernando Henrique que todos eles eram ligados por quê? Por aproximação ou com o presidente da República ou com pessoas ligadas aos presidentes da República. Então, o doutor Sérgio Moro, do na SF, eu acredito. Como ministro da Justiça, não. Quer fazer algum comentário? Sim, primeiro que é natural quem ajuda a eleger participa de governo, então Sérgio ajudou? Claro, com certeza, sim. É natural que ele venha fazer parte do, do governo. Não deixei de, de perceber. Eu achava que o ego de Lula era intransponível, mas o de, o de Moro é maior ainda. No momento em que ele fala que para que o Brasil seja resguardado, é tipo assim: minha nomeação vai assegurar o Estado Democrático do de Direito da ideia do quanto ele é megalômano, né? Poucas pessoas são. Ele usa um... essa palavra assegurar. É, para passar a ideia de que com a, a ida dele para o Ministério da Justiça, o ST. O, STF, o estado democrático de direito vai estar salvo né e aí por, por aí você tire a, a o, o tamanho do ego desse rapaz eu achava que o de Lula era maior mas não é o dele é por fim é ele deve aceitar, eu acredito, porque o grosso da Lava Jato, ou melhor dizendo, sendo bem ácido, a parte da Lava Jato que rendia holofote já passou. Não há mais o, o que ser feito agora. Você viu aí que não tem mais nenhuma operação. Então, é até cômodo que ele tenha feito o trabalho de salvação e jogue no colo de algum juiz substituto sentenças vamos lá vamos ao mais intervalo na volta vamos conversar com a ginecologista Elise nóbrega sobre ainda outubro rosa E sobre o bom médico ela que atende através do aplicativo na volta vamos falar com ela e no outro intervalo vamos conversar com o deputado federal Fábio Faria, a gente volta já Olá pessoal mais um ano passando eu confesso que já estou com saudade de vocês mas a vida alilí já a pronta surpresa para o ano que vem. Espero que sejam boas e sucesso para todos vocês. Mas enquanto não chega, o ano, esse ano 2019, temos o Enem antes. E não esquece de dar uma estudada em circuitos elétricos, de uma forma geral, que a gente já estudou em sala de aula. E é possível que você tenha, principalmente, circuitos com geradores elétricos e os resistores. Aquela velha história que a gente já contou em sala de aula e vocês... Já sabe, agora é a vez de botar os assuntos em dia e partir para o abraço. Já é o som, física. Se bateu aquela fome, pegue logo o smartphone. Se você quer fast food ou light, basta acessar o site. Seja qual for seu apetite, meu menino. O aplicativo mais gostoso que existe Meu Menu, é puro prazer Chegou o Meu Menu, o seu aplicativo delivery Clicou, pediu, chegou Baixe agora mesmo na Apple Store, Google Play Ou acesse meumenu.net O aplicativo que dá água na boca Meu Menu Restaurante Petrópolis Sua melhor opção em self-service em Petrópolis. Aberto todos os dias com buffet variado e completo, esperando por você. Avenida Rodrigues Alves, número 44. thank you É o 12 horas e 48 minutos. Estamos de volta com o meu DR da Terça-feira. A vida é feita de planos, gente. A Unimed tem um, especialmente para você. A Unimed Natal lançou o mês passado seu novo portfólio. Tem planos de saúde até com atendimento fora do estado em redes muito conhecidas de hospitais. A Unimed tem acomodado Esse é o melhor plano de saúde do estado. Aproveite com esses novos planos e faça parte você também da Unimed Natal. Liga agora 3220 6200 zero e pega as informações da Natal, rapidinho, nar. prefeito já cobraram a, uma continha aí a Bolsonaro de 28 milhões, viu? Isso. Porque é o dinheiro que ele tinha que receber, e estão com medo de Temer sair e não pagar, e já ficar para o bolso pagar. Lembrando que Bolsonaro tem pautas bem municip, municipalistas. Ele, ele já é um presidente municipalista. Defendeu né? isso. E o Rodrigo Maia já disse que a agenda econômica de Bolsonaro terá o apoio dele total. O Bolsonaro quer o apoio de Temer para ver se volta a reforma da Previdência ainda este ano, para evitar o desgaste no início do governo dele. E está tentando sensibilizar o tema e sensibilizar a bancada. Inclusive o deputado Fafaria chega aqui, é um dos assuntos que nós iremos falar com ele. Mas né? isso se o pensamento do Bolsonaro tiver alinhado com de, os caminhos que, que, traç, que traçaram aí o Paulo Guedes. É, e o Alckmin foi que reapareceu, o Geraldo Alckmin, deu os parabéns a João Doria só ontem pela vitória em São Paulo e criticou o Bolsonaro pela entrevista ao Jornal Nacional quando condicionou é, que vai asfixiar a Folha de São Paulo através das verbas públicas, né? E o Bolsonaro já descartou, disse que a primeira viagem dele como presidente não será para a Argentina, como fez os outros presidentes do Brasil. Vai para o Chile, afinal de contas, uma das pessoas que ele tem admiração é o presidente chileno, o Pinera. Eu quero mandar... Ah, você reclamou de alô rapidinho? Por favor, temos que mandar um alô aqui, pessoal do YouTube. Que hoje tá só mesmo nas trocas de farpas leves, hoje não tem pedra Eu ainda já. Não dei uma olhada, A Ana Gomes, o Moisés Targino, o Jorge Silva, o Júlio César Pereira, Fábio Neves, o Felipe André. Beijeiro, não estou querendo matar ninguém, mas se Bolsonaro sofreu um atentado, assumiu é. vice ou tem nova eleição? Pergunta o Felipe, que é eleitor do Bolsonaro. Antes da posse ou depois da de posse? A Os dois assumem o vice. É, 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 nos dois cenários. Eles vão ser diplomados aqui alguns dias. Mas tem, tem um cenário, né, Armanda? Em que, se, em que se pode convocar. Depois eleição. de diplomado, acredito que não. É, depois de, de, de diplomado. Porque Tancredo não. Neves morreu e a Sarney sumiu É, e, né? e um abraço para a, a Neide Contagiante, hum. contagiando os comentários. Eu, eu senti falta. Eu senti falta do... oh, o deputado Fafaria está dizendo que até dois anos convoca a nova eleição. Nova eleição. Eu senti falta do, da presença do vice-presidente nas comemorações, junto ali a Bolsonaro. A gente só viu o Magno Malta, até o Alexandre Frota estava lá. E o vice não, eu fiquei com essa interrogação. Você viu que o Mago, viu que o Mago Malta já comemorou a vitória de Temer, da Dilma, de Lula e agora de Bolsonaro, né? Tem foto dele rodando aí. Mas não aí. teve oportunidade de comemorar a própria, no caso, derrota. É, né? mas tem, inclusive, está hoje rodando aí nos grupos um, a foto dele tenho com tenho todos os presidentes. curiosidade para saber quais vão ser as posições de Alexandre de Frota na Câmara dos Deputados. As mais diversas possíveis, de novo. Será diferente pois, daquelas certeza. que ele já teve na vida, de novo. Hum, ok. <laughs> Nisso ele tem Você experiência. fala sério, Renato. Você gosta do Alexandre Frodo, né? Não faz meu tipo. Eu Não sei. gosto de gente bombada. Sei. Muito anabolizante ali. Só te compra quem não te conhece. É sério. <laughs> olha, e o Zema, que vai fazer processo seletivo para escolher o secretário de. Isso aqui é uma Fantástico. piada, gente. Não, olha, isso olha, é uma piada. Não, esse Zema vai correr o risco é, de pagar. É. Meu Deus, começou de, inocente. De, de fazer feio. Presta atenção. Ele vai pedir, aqui, como é o nome, o negócio? é? Do emprego? O Cint, é, é, vai pedir os currículos. Com base nos currículos, nas especificações técnicas dos currículos, vai escolher o secretariado dele, Mariana. É, e vai reduzir os secretariados de 21 para 9. 9. Quero... Aí tudo bem. Aí tudo Mas bem. é muito, de 21 para 9, o secretariado aí é muita coisa. E você fusão sabe que aquele prédio lá, o Centro Administrativo de Minas, é um do mais bonitos do Brasil, uhum. e foi gasto, foi gasto milhões, inclusive o SNF... Milhão, 1,2 É, bilhão. inclusive dizem que o SNF pegou a metade. Então, o que tem de sala? Diga é o que, é que vai sobrar, Mariana, de sala. Gente, esses cargos. São... São cargos imediatamente abaixo do governador. Você tem que ter o um mínimo de traquejo político. Como é que você lança uma seleção? só para critérios técnicos, vai lá um cara que não entende nada de política, sai chega um prefeito do interior. Não, não é interior, isso, não. Você, é. eu vi é. seu currículo, Nath, gostei. <laughs> Aí você vai ser meu chefe de gabinete não, civil, Nessa, não vai ou ter... secretário de educação. Vai ter uma empresa para processar Aí pra, pra você tem um currículo ótimo. Sendo que você tem um problema que talvez você não seja confiável e os currículos não mostram isso. Uhum. E Aí eu faço uma reunião com você e digo, Renato, olha, nós vamos precisar cortar tanto no orçamento, cortar tanto aqui, fazer... Aí você vai, <laughs> passa só no grupo do WhatsApp com um jornalista, com um amigo e pronto. Acabou. Tá é, é, é uma coisa. Mas vamos ver. Vamos, vamos ver, ver no vamos que ver. vai dar. O Quem Zema é do novo. Né? O Zema é do novo. Novo é. maravilhoso. É. Porque Zema. E... <laughs> Descobrimos hum. o seu estilo, querida. É mais velho. Eu não tenho velho. estilo, na verdade eu não tenho estilo, ah. mas realmente ele é admirável. Admirável. Admirável <laughs> situação. Admirável Mundo Novo, ah. pra mim. A situação de Mariana não tá situação fácil, tá periclitando. Tá maravilhosa mesmo, Situa... situação. A situação tá grave. Tá, tá gravíssima. Você, tá... Você até pela televisão tá se impressionando assim. Nesse final de semana é Halloween, é viu, Fofo? Porque fofa. Era... era uma carne é. nova pra mim no meio político. <risos> Oi! <risos> Meu Jesus! Uma Começou mal! Nova. Começou nova Vou mal. até mudar o roteiro aqui, porque o desemprego recuou, gente tá só em 12,5 milhões de pessoas, viu? E o setor público registrou um déficit de 24,6 bilhões em setembro. Brancos poderão reduzir agora o limite do cartão de maus, de maus pagadores sem comunicar. E a Livraria Saraiva fechou 20 lojas. Depois da cultura entrar com pedido de recuperação judicial, a Saraiva aparece aí fechando 20 lojas. E depois que o Brasil também adotou a questão das gojetas para os motoristas de Uber, opcional, mas você tem essa opção agora os motoristas receberam o mês passado 5 milhões de reais em gorjetas. Sou mão de vaca, nunca dei No também, dia que é algum merecer... porque também não é um praxe, né, do brasileiro. É, é... Não, mas tem, tem motoristas gorjeta. que merecem. Tem motoristas que E tem que lá, né, a opção se você quiser dar uma gorjeta, mas não é muito praxe. É igual o Criança Esperança, é tra... tem, é tem valores brasileira. fixos e, e, e tem outro valor, digite o valor. Vamos velho. falar com a doutora Lizê, assim, a Lizê, é, porque é no francês o dela, viu? Lizê Nóbrega. Doutora, boa tarde e obrigado por... A... Nos, por nos atender, está aqui ah. conosco. Primeiramente, boa tarde a todos que nos ouvem, boa tarde, obrigada pelo convite, né? É um prazer estar aqui falando de um assunto tão importante. Para as mulheres, ainda mais hoje no dia do ginecologista. Ah, é hoje? hoje? Parabéns, então, doutora. Parabéns também a todos os colegas né, que fazem essa profissão com tanto amor, tanta dedicação em prol da saúde da mulher. Você uhum. vai falar hoje um pouquinho sobre o outubro rosa, tão importante. É, a doutora Lizier que atende na Ideal, né? A Cliente Ideal, que é uma das maiores aqui de ginecologia. Doutora, o outubro rosa tem realmente mudado a atenção da mulher, com os, com os cuidados que deve ter? Com certeza, porque assim, é, com a ajuda dos meios de comunicação, é, o incentivo que se tem por causa do, outro, do, outro, do Outubro Rosa, as mulheres procuram realmente se lembrar de se cuidar de ir num ginecologista, de um mastologista, num médico em geral. Para evitar, para fazer a sua prevenção, fazer exames. O câncer que está tão evidente. Cada vez mais nós, nós vemos pessoas mais próximas, mais jovens com câncer. Então, Outubro Rosa ajuda, sim, para promover, para ajudar a mulher a lembrar. Mas não quer dizer que só nesse mês a mulher vai ter que se cuidar, não. Aquilo é para alertar a importância do cuidado na saúde da mulher. Uhum. E ela chegando, ela chegando lá no consultório... O, o ginecologista percebendo que pode haver uma preocupação maior, a que especialista normalmente se encaminha? Então, assim, anualmente todas as mulheres devem procurar o ginecologista para fazer exames de rastreio. Então, exames de mama, preventivo, em, é, em busca de prevenção de câncer, tanto de câncer de colo de útero quanto câncer de mama. Então, assim, o ginecologista fazendo um exame geral, ele é, observando alguma alteração, ele vai solicitar exames mais específicos. Mas mesmo assim, é importante que a mulher vá no ginecologista porque ele vai solicitar todos os exames de rastreio, mamografias, ultrassonografias de mama, para que essa mulher realmente tenha é, a observação da saúde dela. Então é, hoje aqui no Brasil, pela Sociedade Brasileira de Mastologia, pela FEBRASGO, é recomendado que as mulheres, a partir dos 40 anos, façam mamografias anualmente e passem as mulheres que têm familiares com é, diagnóstico de câncer é, jovens antes dos 35 anos, que esses exames sejam, sejam feitos antes. A partir dos 35 anos, porque a gente sabe que o câncer de mama também tem um caráter familiar, além dos fatores de risco que nós estamos expostos. Que fatores de risco são esses, doutora? Obes... Aliás, qual é o mais comum, doutora? Pronto. Então, assim, são vários fatores de risco que nós temos, né? Principalmente, o que a gente é, tem mais preocupação é até o, o, a questão genética, porque você tem as alterações genéticas que vão passando de gerações de gerações então uma mulher que tem uma mãe uma irmã que tem um câncer de mama ela tem que realmente ficar atenta hoje em dia existem exames para detecção de alterações como dos genes BRCA1 e 2, para avaliar se tem alguma é, alteração improvável para a disposição ao ter o câncer mas além disso tem a obesidade principalmente a obesidade nas mulheres na menopausa obesidade com é? certeza por causa da produção de hormônios uhum. que a própria gordura vai causar, deixando essa mulher com um fator de risco maior para o câncer de mama. Além disso, o álcool, a exposição à radiação e o tabagismo. Caramba, doutora, pessoa que faz redução tem alguma complicação na questão ginecológica? É em relação ao câncer de mama? Ah, qualquer, qualquer, a qualquer, a qualquer. E é, item relacionado a quem faz redução de, de estômago tem? Assim, se a pessoa fez uma redução de estômago, então a gente predispõe, né, que pensa que ela te, era obesa já há um bom tempo. Então essa mulher que é obesa já há um bom tempo, ela vai ter muito tecido adiposo, que esse tecido adiposo gera hormônios, principalmente o estrógeno, que vai fazer com que a ação dela, do organismo dela, a esse hormônio... Seja é, durante mais tempo. Então, ele, ela sim também vai poder ter uma predisposição maior ao câncer de mama, dependendo do tempo que ela foi exposta. Dinarte, Mariana e a doutora Lisier, ela atende através do aplicativo Médico também. Você pode marcar consulta de todos esses exames aí, que a doutora está falando, através do aplicativo Médico. Uhum. Você baixa e você pode escolher ser, ser atendida por ela. Você vai lá, bota o nome da médica e marca a consulta, marca os exames, não precisa você ficar em clínica em pé esperando, não. É, a gente e se sabe... ela atrasar tá no atendimento, a Marina ainda avisa lá no, no aplicativo. Olha, a doutora Elisea atrasou hoje duas horas, por favor, você só chega daqui a tanto tempo. Hum. O bom médico causa essa. Eu ia perguntar justamente isso, porque a gente sabe dos benefícios para, para, o, para quem baixa o aplicativo, né? O bom médico. No caso, para o paciente. O médico também, você acha que que tem algum benefício, tipo, agiliza o atendimento. Com certeza, porque assim, a gente tanto tem um contato mais próximo com o paciente e como tem um feedback dele, ele vai ter uma comodidade maior, porque Claro, é, atrasos podem acontecer com qualquer médico, com qualquer consulta em qualquer lugar, porque cada paciente é individualizado. Então você saber a previsão de um atendimento, de você estar tá em casa e conseguir marcar uma consulta na hora que você quer, de você remarcar, de remarcar. não posso, eu já vou remarcar sem precisar ter tantas burocracias. Isso facilita. Então assim termina aproximando cada vez mais a paciente é, da gente, né? Que a gente o nosso objetivo é cuidar, é dar cuidado para ela. E outra coisa que é muito importante falar, é, voltando ao assunto sobre o câncer de mama, é que hoje em dia a medicina está evoluindo cada vez mais. Então, é, as mulheres que, fizer, que têm câncer de mama, que já tiveram câncer de mama, que fizeram cirurgias, necessaram, é, foi necessário tomar quimioterapia, algum procedimento e que elas não podem utilizar hormônios para terapia de reposição hormonal, por exemplo, por, por devido ao câncer dela. Então, uhum. hoje em dia existem alternativas que a ginecologia hoje traz que pode tratar, melhorar a qualidade de vida dessas mulheres sem precisar usar hormônios. Por exemplo. Por exemplo, é, hoje em dia, é, nós temos o laser vaginal, que é um dos tratamentos que é feito. Ele foi criado justamente para esse tipo de paciente, aquelas que não podem fazer terapia de reposição hormonal e precisam ter uma qualidade de vida melhor, porque ela vai estar tá sujeita a ressecamentos, a atrofias, a incontinências. Tu, coisas que causam muito né? Geralmente causam muita alteração Na qualidade de vida dessa mulher E lembrando que são mulheres Cada vez mais jovens uhum. Então é importante sim Você ter uma vida com qualidade E poder conseguir um tratamento Que se adeque a você uhum. A gente pode abrir é, perguntas aqui Para o nosso ouvinte A Rosemary Moreira ela está perguntando aqui Boa tarde, BG. pergunte por favor A médica se é normal não sentir vontade ah, de fazer sexo aos 47 anos. Deve, talvez tenha alguma questão hormonal aí. Então, com 47 anos, a gente já entra numa fase que a gente chama de perimenopausa, que as, os hormônios eles vão começando a ser alterados. Então é importante sim ela procurar um ginecologista para uma melhor avaliação hormonal, porque pode estar tá acontecendo não só isso, mas como vários fatores na Doutora, vida dela que influenciam. Com que a idade começam os hormônios a serem alterados? Porque eu tenho impressão que é com muito menos. Tem impressão é. que o quê? Que é com muito menos o que. 40. Depende, na verdade, depende de vários, mas a gente disse que dos, a partir dos 45, entre 42 e 45 anos, tem algum homem escutando isso, acreditando, na doutora? Na da é de nada. O quê? Tem algum homem escutando, casado com uma mulher com menos de 40, acreditando que os hormônios só se alteram depois de. 40. Você traz a sua experiência própria? Não, não, lá em cá é tudo ah. normal, os hormônios. Ah Ótimo, então, né, vamos será seguir. Mesmo, será? Vamos, É mesmo, Vamos, tá tudo tudo perfeitamente. Ficou vermelho. Tá até microfone. <risos> <risos> pra que você foi puxar esse assunto? Mas vamos lá, doutora eu queria agradecer a participação da senhora, deixar aí o microfone à sua expulsão, para a senhora deixar os seus alertas necessários para todas as mulheres que nos escutam e os maridos. Claro, então, é, lembrar a todos que. O câncer de mama existe, ele, ele tem cura. E quanto mais cedo diagnosticado, menos sequelas, tratamentos menos agressivos serão feitos nessa mulher. Então, todas as mulheres a partir de 40 anos precisam fazer mamografia anualmente. Mulheres que têm familiares com câncer de mama antes dos 35 anos, é necessário sim procurar fazer esses exames mais precocemente. E lembrando que algum familiar que, que tem, câncer de ovário ou homem com câncer de mama, a, os outros é, familiares precisam se investigar. Lembrando da questão genética do câncer e do cuidado que essa mulher precisa ter. Uhum. Ok, bem. excelente papo aqui com a doutora Lizia Nobre. Doutora, obrigado pela participação. Exato. São 13 horas e 4 minutos. Você está querendo comprar uma, uma piscina para sua casa? Não entre em roubada, gente. A IG. Iggy... Monte e fabrica a piscina do tamanho e do formato que você quer e cabe no seu terreno. No tamanho que você desejar, independente do espaço lá, e ela produz para você especialmente. E além de ser uma piscina prática, de fibra, ela vem agora revestida com as pastilhas de porcelanas, com infinitas possibilidades de formato. É, ela agora é de fibra com pastilhas de porcelana. E ainda tem o Papa Terra, que limpa a piscina sozinho, sem você precisar de funcionário. E você pode baixar o aplicativo da IG e ligar todas as funções da piscina através do aplicativo. Cascata, iluminação, aquecimento, filtragem. E ainda substitui os cloro para sal. É, você não precisa comprar mais cloro não. piscina zig é a besta fera no ramo, viu? Tem 15 anos de garantia e fica ali ao lado da Madeireira Aliança, em Parnamirim. Vejam aí o arroba, o Instagram da, da IG, Ignatal. Você vai ver cada projeto massa de piscina, viu? IG Natal. Hoje tem o City Motel? City Motel? Sim. Motel? Acabou. Ah, hum. um abraço pro Felipe que tá aqui na escuta, mas está tá funcionando hein, assistindo tá? em <laughs> nos ouvindo, assistindo pelo Youtube em Pautilândia Liga um abraço da galera do Youtube aí ah, tem, tem, YouTube. tem uma informação aqui, é, o, Mar, o Jussian tá dizendo Mariano, o general Mourão teve o voo cancelado segundo o que disse o um antagonista no domingo à tarde, e por isso ele não esteve presente no momento da saída do resultado inclusive ele falou, ah, hoje a revista Exame, dizendo que ele e Bolsonaro, eles se, ele se consideravam um gêmeo siamês, do Bolsonaro e uh, no papel de vice ele Deus iria é ser só um assessor privilegiado e a, e a, o sistema o de segurança general se colocando mesmo abaixo do presidente e o sistema de segurança do Bolsonaro aumentou tá Marlene deu para hoje aumentar <laughs> o sistema de segurança dele <laughs> proteção é. abraça minha sobrinha Giovana um beijo Gigi Parabenizar a BG, queria mandar um abraço, tem dois abraços aqui, dois parabéns para o deputado Favaria, do Robson Medeiros e do Francisco José, um de Açu e o outro de Campo Grande, a terra de Mariana. Parabenizando o deputado Favaria pela vitória nas eleições de 2018 e por tudo que ele faz por Açu. Foram mais de 15 milhões que ele destinou para cá, BG, em emendas. É o deputado do Assu é o Raul Medeiros e o Francisco José que é de Campo Grande e mora aqui na um zona beijo, parabenizando, Francisco. dizendo que votou também no deputado Fábio Faria, é ligado a vereadora Júlia Ruda, Bo deputado boa tarde Ei, seja bem vindo. O Barreto está dizendo aqui por favor peça ao deputado Fábio Faria para imitar o sogro dele, adorei <laughs> Deputado, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Deixa eu aproveitar aí. esse esse. Deixa eu transferir o deputado para cá para os nossos os nossos Nárcio. os nossos ouvintes e quem está acompanhando a gente no YouTube então, ver melhor. Então enquanto você né? troca com o deputado a gente vai chamar o um intervalo e volta já então, já. E tá. Eugênio Café a pureza o sabor. E o prazer do café gourmet de Natal, uma experiência arrebatadora para os seus sentidos. Dos grãos selecionados, da mais alta qualidade, a torrefação perfeita. Uma variedade de sabores incomparáveis que vão seduzir seu paladar. Eugênio Café, a cada xícara, uma nova experiência. Eugênio Café. Hum, tomai todos. E aí galera, massa, aqui é o professor Iano Medeiros, o seu professor de história, para mais uma dica do Enem. Pois bem, pessoal, a dica primeira é a seguinte: Greve Geral de 1917. Gente, estamos ainda celebrando o centenário desse acontecimento na história do Brasil. Quando operários do Brasil inteiro, dos estados de Pernambuco, Bahia, São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e outros lugares, resolveram parar. A pergunta é: por que pararam? E a outra pergunta é: o que levaram eles a pararem? Respondendo a primeira pergunta, pessoal, por que pararam? Estavam insatisfeitos com as condições trabalhistas. Ou seja, os operários que trabalhavam no Brasil queriam melhores condições de trabalho, tipo aumento de salário, redução da jornada de trabalho, queriam também a proibição do trabalho infantil menor de 14 anos de idade e que mulheres não fossem explorada no regime de trabalho fabril no turno noturno. Daí pararam. Aí surge aquela dúvida: o que deve ter levado essa sociedade operária a querer sair nas ruas e fazer esse protesto, essa grande greve geral? Gente, a ideologia, a ideologia que acabou permeando essa, essa sociedade operária foi a ideologia anarquista. O anarquismo chegou ao Brasil através dos operários imigrantes italianos que vieram para o Brasil, trabalharam nas fábricas, daí que, digamos, disseminaram essa ideia. Então eles buscaram é, reivindicar seus direitos através do anarquismo. Daí a greve geral de 1917. Valeu, galera massa! Uou! Bateu aquela fome, pegue logo o um smartphone. Se você quer fast food ou light, basta acessar o site. Seja qual for o seu apetite. Meu menu é feito pra você. O aplicativo mais gostoso que existe. Meu menu é puro prazer. Chegou o meu menu, o seu aplicativo delivery. Clicou, pediu, chegou, Baixe agora mesmo na Apple Store. Google Play ou acesse meu menu.net O aplicativo que dá água na Restaurante Petrópolis. Sua melhor opção em self-service em Petrópolis. Aberto todos os dias com buffet variado e completo, esperando por você. Avenida Rodrigues Alves, número 44. Se você procura internet de qualidade, com tecnologia de fibra ótica e planos especiais para você e sua empresa, fale com a Cortez Online. Há 13 anos no mercado com suporte telefônico 24 horas e agora com certificação ISO 9001. Siga a Somos Cortez Online ou ligue 32736000 para conhecer nossos planos. 11 horas e 11 minutos, estamos de volta. Deputado Fafaria, boa tarde agora. Vamos começar a bater um papo com o deputado. Deputado, qual a avaliação que o senhor faz das eleições no Rio Grande do Norte, as últimas que passaram? Então, Bruno, cumprimentar também aos ouvintes da Rádio 98, programa Meu Dia, Dinarte, Mariana. E dizer que essa eleição foi eleição totalmente diferente, uma né? eleição atípica, não só no, no RN, mas em todo o Brasil. A população ela fez um, um combinado, né, entre entre eles o, e foi votado uma maneira que só deu para perceber ali nos últimos dois três dias, né, se, uma eleição com muitos, muito extre, muito extremizada, né, assim dois extremos fortíssimos, onde o centro foi totalmente esmagado e você vê o que você percebeu que as pessoas que obtiveram muitos votos foram as pessoas muito ligadas ao PT principalmente no Nordeste e muito ligadas ao, ao Bolsonaro então assim foi o que você viu e, o, e o, aqueles, os chamados partidos de centro né, que, que eram partidos conciliadores foram esmagados nessa eleição o senhor se coloca dentro desses partidos de centro já que seu partido tem uma, uma tendência a ser sempre o centro PSD é o PSD é um partido de centro é, mas sem falar também que que as grandes, né, Os grandes nomes da política nacional eh, foram derrotados, a grande maioria. A população saiu, eu acho que a, o povo foi derrotar. O né, senhor, o senhor escapou como um dos últimos, aliás, foi um dos, um dos poucos que escaparam. Né? Teve uma votação bem abaixo do que teve há quatro anos atrás e foi um dos poucos que escaparam. O senhor vê isso de uma forma construtiva ou negativa? Bruno, eu vejo, primeiro, de uma forma, fico feliz por ter escapado, né? como você mesmo falou porque nós temos que respeitar o, o eleitor, o resultado das urnas, né? E só foram três deputados reeleitos no Rio Grande do Norte, né? Eu, Walter Alves e, e Rafael Mota, cinco novos, dois senadores novos. Né? Você vê no Brasil, dos 54 senadores, oito reeleitos e 46 novos senadores. Você olha as famílias tradicionais, né? Romero Jucá, é, a família Sarney olha o Eunício Oliveira né que eu que eu acho que é um grande exemplo ele presidente do Senado numa chapa aonde o candidato dele a governadora do PT que foi reeleito com 79.99% Camilo o senador ao lado dele era do PSB irmão de Ciro Gomes Cid Gomes eleito com 83% ele nessa mesma chapa e perdeu então assim é, é uma eleição que que eu acho que nenhum analista político vai conseguir identificar o que ocorreu rapidamente. Eu acho que só o tempo que as pessoas poderão entender e saber como, como foi que, que ocorreu essa eleição tão atípica. Aqui no Rio Grande do Norte ganhou a eleição com uma certa facilidade a senadora Fátima Bezerra, que foi adversária do senhor e do seu pai, o governador Robson, no primeiro turno. Qual será a postura do PSD no Rio Grande do Norte e, da, e do mandado do deputado Fábio Faria? Bruno, primeiro cumprimentar a governadora eleita, né? Foi eleita com 266 mil votos maioria. Então, para tem que cumprimentar, porque a democracia serve para isso. Ela foi eleita com uma ampla margem, mais de 15% contra todos os institutos de pesquisa. Eu acho que refletiu muito desse sentimento da população, além do PT muito forte no Nordeste, esse sentimento contra a classe política, né? Contra as oligarquias. Que a campanha dela foi muito bem feita. Eu acho que, que ela soube é, falar com o eleitor durante o período eleitoral e isso refletiu no resultado das urnas. A minha postura vai ser de ajudar o Estado. Eu tenho que ajudar o Estado, eu fui eleito para isso. Nesse mandato, agora, dos, dos últimos quatro anos, eu vi o que é ser governador sem uma ajuda da bancada federal. Então eu fiquei praticamente morando em Brasília. É, ajudando o Rio Grande do Norte Eu, muitas, eu fui tratado praticamente da minha eleição Em agosto né? Com tanto problema que tinha no estado E muita, eu senti Muita ausência da bancada federal Principalmente do, do palanque Que foi é, Que nós vencemos em 2014 Eu quero Colocar o meu mandato à disposição Acompanhar a governadora no que for Preciso lá Para ajudar o estado Eu não vou Apoiar a governadora do PT. Não vou, eu vou apoiar a governadora do Rio Grande do Norte. Qualquer que seja, eu, logo após a eleição, dei uma entrevista e disse: qualquer um que seja eleito, tanto o Carlos Eduardo como o Fátima, terá o meu apoio como deputado federal. Eu vou me colocar, já me coloco à disposição para ajudar o Rio Grande do Norte. Eu tenho um conhecimento profundo de, da situação do Estado, é uma situação extremamente difícil não só do, do, do Estado, também do Brasil. Eu não acho que essa questão de partido atrapalhe, porque o governador do Ceará era do PT, com o presidente Michel Temer, que era considerado o presidente que deu o golpe no PT, mas a união da bancada do Ceará, de todos os deputados e senadores, fez com que a bancada conseguisse recurso para o Estado. Quando a bancada se une e dá os votos para o Presidente, então o Estado consegue receber os recursos. Quando a bancada não está nem aí para o governador, ela não se une, então o governador é prejudicado. Então, acho que, que eu queria fazer essa convocação da bancada. A do, bancada do do já Estado. tem conversado internamente, aí, deputado Fábio? Acho que as conversas começarão agora, né, Bruno? Hoje é o primeiro dia, após o segundo turno. Creio que a governadora deve procurar a bancada federal, ela que é senadora, está no mandato. E para já começar com as emendas bancadas e começar os diálogos. O senhor é amigo do presidente da Câmara, Rodrigo Maia, não é? Qual será? Tudo indica que ele será o candidato do Bolsonaro à presença da Câmara. Já conversam articulações dessa forma. A pergunta, na verdade, são duas. Primeiro, se o senhor continua no apoio a Rodrigo. E segundo, qual será a postura do senhor referente ao governo Bolsonaro? A mesma postura em relação ao Rio Grande do Norte. Acho que Bolsonaro tem que ter. A ajuda da bancada do, do Congresso Nacional. Nós temos que pensar grande. Mesmo que seja para cortar na própria carne? Hein? Claro, temos que cortar. A população tá, tá atenta a isso. Nós não podemos é, é, levar o palanque eleitoral para dentro do, do trabalho que representa a casa do povo. Eu acho que é do mesmo, do mesmo jeito que eu disse. Bolsonaro agora ele é presidente do Brasil. Eu vi uma frase, Maquem, quando. Ele perdeu o Obama, que eu acho que foi a mais bonita que eu já vi. Ele disse eu, eu fui é, candidato até ontem, né? candidato a presidente contra o senhor. E hoje você é o meu presidente. Então nós temos que apoiar quem nós temos que dar governabilidade, porque o Brasil brigando é, no extremo como a, a campanha passou, eu acho que a oposição serve, é importante ter oposição mas nós temos temas relevantes que temos que votar, temos que ajudar o Brasil, então a população deu seu recado, não adianta fazer jogo político, mexer trabalhar contra no bastidor que a população entende, ela percebe e ela dá o troco então assim, eu vou, esse mandato que eu puder ajudar o Rio Grande do Norte, o que eu puder ajudar o Brasil, como eu fiz, eu vou continuar fazendo O PSD já tem algum alinhamento para qual o caminho que deverá seguir? Então Bruno, você falou até de, do presidente Rodrigo Maia ele é o um... É meu amigo, é uma pessoa que tem condição de continuar à frente. Eu vi uma entrevista ontem do Bolsonaro que ele disse que não iria se meter na presidência da Câmara, mas que ele também não, não se comprometeu. Né? Então, assim, no, entre o primeiro e o segundo turno, ele deixou um pouco ali né, nas entrelinhas que poderia apoiar, que tinha pessoas que defendiam, que ele era contra alguém do PSL, mas eu acho que. O presidente eleito, ele normalmente ele sinaliza para um candidato. Eu acho que o Rodrigo Maia deve estar trabalhando com isso. O PSD é um partido. Nós temos a reunião de bancada agora hoje às 18h30. Eu acho que já para tratar essa questão. O PSD questão do é do manteve a bancada, né, praticamente. Manteve, manteve 34 deputados. E então, vocês vão ter reunião de bancada para saber o alinhamento político como o um partido todo, não é isso? É, o, o, os partidos começarão a conversar sobre tanto o apoio de governabilidade, né? Que eu acho que tem que ter. E também a questão da Câmara, né? Vai ter a de escolha de líder, vai ter a escolha do, do espaço do PSD para a mesa, que deverá ser, eu acho que as a segunda vice ou a segunda secretaria. Então as conversas começarão agora. O senhor se tornou um deputado municipalista. O senhor coloca muitas emendas para muitos municípios, né? Com, vai continuar no mesmo perfil ou vai, vai haver uma mudança de estratégia do seu mandato? Não, Bruno, mesmo perfil. Vou ajudar as cidades do jeito que eu falei. Eu acho que o mais importante é que a gente consiga esquecer o, o, o embate eleitoral e a gente consiga ajudar quem precisa. Porque nós, eu vejo uma situação hoje calamitosa. Os municípios em dificuldade, o Estado em dificuldade, o Brasil já perto do colapso. Então, se, se nós não formos grandes, né, chegar lá em Brasília e e trabalhar realmente em prol do Brasil, nós poderemos ter tão logo aí um, uma, uma Grécia, um, um país que nós vimos já vários países fortes quebraram. Então nós temos que pensar Mas grande. O senhor pretende fazer algum ajuste no seu mandato, partindo do pressuposto de que as pessoas foram às urnas para derrotar. Eu acompanhei a apuração, o senhor veio entrar em leitos perto de 80%. Né? Foi quase, quase que ficou de fora. Vai fazer algum ajuste em sua relação com o eleitor para não correr esse risco? Renato, eu acho que o ajuste acontecerá naturalmente nesses próximos quatro anos. Porque as, eu tinha. O, o governador, ele foi. ele é o meu pai. Ele apoiou muito né, na imprensa durante três anos e meio. E eu vim para dentro da. defendendo a... A que ele pudesse ser candidato para ele mostrar à população o que, o, o que aconteceu no Estado, que realmente muitas coisas boas também aconteceram, não só o que eram divulgadas. Então, você imagina que isso, isso teve um desgaste, que realmente esse desgaste também. Ele, as famílias pegaram o desgaste. Imagine né, do governo do Estado, eu tive essa participação, nós tivemos um, a questão da, da, do desgaste da da classe política já estou no quarto mandato né? todos sofreram esse, esse desgaste normal não em todo o Brasil teve a questão da reforma trabalhista que foi colocado como quem votou a reforma trabalhista votou contra o trabalhador não foi foi esse que foi o, o reflexo que foi passado com marketing muito bem feito das pessoas que foram contra eu acho que, o, que os próximos presidentes terão muita dificuldade de votar tanto reforma trabalhista como tributária como reforma da previdência porque a maioria dos deputados que foram a favor tiveram problemas né o deputado Rogério Marinho que foi relator da reforma trabalhista teve uma grande dificuldade na eleitoral então assim foram vários fatores que eu acho que, que uma eleição começa não não acontecerá de novo as pessoas vão encaixar vão entender melhor o que aconteceu no estado eu tenho certeza que muita gente daqui a pouco tempo vai valorizar muito mais do que valoriza o, o, os quatro anos do, do governo Robson. Então eu tenho certeza que também o que eu fiz, eu consegui é, nesse mandato 950 milhões de reais só para a saúde do Estado. Acho que nenhum parlamentar vai conseguir isso nos próximos 20 anos aqui, num mandato só. Então, porque a população ela, ela não votou dessa forma. Essa, essa eleição foi atípica. As pessoas foram para deseleger, elas não foram para manter quem estava lá. Pelo contrário, a regra que tinha era: olha, vamos renovar, vamos tirar todo mundo. Você viu que ó, tinha candidatos no Brasil todo que nem apareceu nas pesquisas. Você viu o governador, o ídolo aí de Mariana. O Zema O Zema era o quarto lugar né? Saiu lá embaixo e foi eleito com 75% né? O PSDB, o PSD Manteve a cadeira na Câmara aqui no Rio Grande do Norte E manteve a bancada na Assembleia Legislativa Do mesmo tamanho do Rio 2014 Mas perde o governo do Estado perde Inclusive no primeiro turno O PSD vai se reestruturar Aqui no Rio Grande do Norte Vocês já começam a fazer reuniões com esse pensamento Qual será o caminho do PSD? O caminho do, o caminho do PSD É trabalhar o partido porque uh, nós trabalhamos crise foram quatro anos de crise e o PSD ele ele praticamente nem pensou em partido porque você imagina a pressão que tem é, da Assembleia Legislativa dos deputados que é uma pressão normal uma pressão política aonde muitas vezes você tem que até que deixar de ter candidato do seu partido para atender um deputado de, de, do PMDB ou do PSB ou do PR e o PSD foi sofreu muito isso durante esses anos, Eu agora eu vou fazer um trabalho partidário. Eu quero ir em todos os municípios, conversar, é, reestruturar o partido, ver onde está dando, tá dando certo, onde não tem PSD, formar um PSD local, é, trabalhar o partido no Estado. Então, essa é uma prioridade. Tem algum pensamento específico para Natal? Não, Natal é, é a prioridade número um, né? mas nós vamos também fazer esse trabalho fazer primeiro esse. Deixar virar esse ano, começar esse, o diálogo, para ver onde as peças irão se encaixar. Olha, Jaqueline, Eric, Ronaldo, os três perguntam a mesma coisa, o deputado já respondeu aqui. Ele não respondeu da forma que eu vou dizer, mas ele já deixou entender aqui claramente que vai ser sim de bancada ao apoio ao presidente da República, Jair Bolsonaro, né, é, deputado Fafaria? Vou dar governabilidade ao presidente. Nós temos que dar, ajudar. <laughs> ele foi eleito aí com 55%, né, tem, eu acho que se acho quem for para oposição tem que ir para oposição mas quando tiver um tema relevante tem que votar o tema se for importante para o Brasil eu sou totalmente contra eu vou votar de acordo o PSD sempre foi assim ele se portou dessa forma alguns alguns projetos que nós fomos contra mas a, a maioria dos projetos que é a favor do Brasil nós votamos então eu, eu tenho certeza que o meu trabalho vai ser Nesse sentido. E a classe política toda, como um todo, aliás, ou entra na sintonia da população, ou daqui a quatro anos tira quem sobrou. Exatamente. Eu, deputado Fábio, eu queria agradecer a participação do senhor. Obrigado, Bruno, obrigado, Dinarte, Mariana, obrigado a todos os ouvintes da Rádio 98, e aproveitar mais uma vez para agradecer também a todos os eleitores e que votaram e que confiaram em mim, e pode ter certeza que. Retribuirei retribu retribu a todos com muito trabalho. Valeu. O pedido da imitação do sogro sair aqui da, <laughs> Sim, da nossa. Pedido. A nossa ouvinte, deputado Pra gente se despedir. Já já deve... Santos, então manda um alô aí pra todos os ouvintes aqui da 98. Ela já deve ter visto, já. Se ela pediu, é porque ela viu no WhatsApp. Só então manda um abraço no... aí, Silvio Santos, pra todos os ouvintes aqui da 98. <laughs> só dá tá. um replay no celular tá oh, meu Deus, não, vai sair <laughs> não não, mano, viu isso? O, o Silvio Santos, manda um alô aí pro pessoal do Rio Grande do Norte. Tá tá vermelho, 70 já. 70% do estado tá nos escutando. Manda um alô aí, né? Contra-ataque com a, a, a bebida dele, ó. Mas aqui, antes de acabar... O ex-prefeito de Natal, o candidato do PDT derrotado, Carlos Eduardo Alves, usou seu Twitter há três minutos aqui para agradecer a Natal pelo, pela maioria de 90 mil votos. E aí ele abriu aspas. Agora mandar abraço a Parlamirim terra afetiva de meu pai Agnello hum, obrigado Parnamirim pelos 21 mil política, votos de diferença política. vamos adiante porque desistir nunca jamais, em política toda a sutilidade deve ser levada em conta aliás Ginardo, começaram as danças das cadeiras na prefeitura de Natal, viu? É, não deixaram nem esfriar a panela não hoje já teve mudanças no diário oficial inclusive uma das pessoas que foram exoneradas é ligada à ex primeira dama Andréa Ramalho, não sei se saiu por opção ou se saiu sem opção. Se foi a pedido ou é, Se, se foi, a não pedido, foi a pedido ou se foi. <laughs> Mas começaram as danças das cadeiras. Na teoria, sempre a pedido. Já existia um acordo do atual prefeito Álvaro Dias, com um o ex-prefeito Carlos Eduardo, que após a eleição, Álvaro Dias iria colocar na gestão as pessoas dele. Porque até o momento, as pessoas que estão na administração de Álvaro Dias são mais ligadas ao ex-prefeito Carlos Eduardo. E hoje, o Cancão começou a piar lá no era Oficial. Vamos desejar, Deinato e Mariana ficando por aqui. Que amanhã até amanhã a todos. Uma ótima tarde a todos e até amanhã, se Deus quiser. Você acabou de ouvir.